Meu bem, vamos dar um rolê no shopping, pegar um cinema e passear pelo museu. Também podemos ficar mais suave, ir pra aquela praça que a gente se conheceu. Meu bem, vamos dar um rolê no shopping, pegar um cinema e passear pelo museu. Também podemos ficar mais suave, ir naquela praça que a gente se conheceu. Vai morrer, vai morrer ou vai matar? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Quero ver, eu quero ver. Mano, tá ligado no free que eu chego sempre ativo. Firmão, tipo literatura, irmão, cê sabe, eu sou menino que roubava livros, ó. Tá ligado da rima, tenho diploma. Conta aí, seu diário de um banana. Olha só que engraçado, eu vou chegando, eu sou mais literário. Eu sou anjos e demônios em conflito, meu irmão. Se as paredes contassem, eu faria uma demolição. O bagulho é desse jeito, eu vou chegando, cê não pega. Aqui eu sou o símbolo perdido dessas eras. Se você não entende, é tipo o Dan Brown. Eu sou o código da vida, me decifre aqui então. Código mental, caralho, mano. Ele é Deus e diabo, é anjo e demônio. Cê tá ligado em todos que existem rima. Oh, na farmácia também vende. Depende quando que é a dose que você coloca a morfina. E tio, eu vou fazendo o que é de verdade. Você não acompanha falando que isso daí é cachimbo. Deuses e demônio, nós no meio da terra, nós tá meio limbo. Ele fala de farmácia, só que ele é meu fã. Vou rimar até amanhã de manhã. Só que de você puxo a maçã. É farmácia, eu ganho a Olimpíada se deixar o Buscopan. Aê, você tá ligado? Obrigado, camarada, que hoje já chegou, é sem engano. É pica aquele hit que estoura dos estrangeiros. O Bel dançando é buscou pam pam pan-americano. Você não tem estilo? Tá ligado como é? Sua rima não é remédio, nunca é remédio. Eu sei que a sua família é aquela busca pé. Tá ligado, meu mano, assim eu faço o meu rap assim. Se é busca pé, vai buscar um pé. Te dou 300 conto e cê busca um pé pra mim. Mas olha só que engraçado, realmente eu busco um pé pra tu. Eu busco pé de meia aqui, nós fez no rap e você não cola aqui. O bagulho aqui é louco, meu tru. Cê fala de estilo porque cê não tem conteúdo pra passar, tru. E ele pede o pano americano, tá ligado? Calma, cê não é a arte do Godmaster, é o pan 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 americano. Como usar em Bolt, cê não tá em uma corrida, São Silvestre. Truta, tá ligado que é assim, parceiro? Deixa eu te explicar a caminhada. É pan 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 americano. Passo pan pan pano pra quem tem uma alma penada. Ele quer falar da corrida aqui é São Silvestre. Só tô vindo da batalha aqui é da leste. Porque eu sou cabra da pet e da zona que eu vinho. Os animais são silvestres. Aê, você tá ligado, camarada? Que agora a bola te pune. São Silvestre e Stallone. Só que esse é desenho, então São Silvestre, Looney Tunes. Muito barulho! Eita porra! Segura o B.O. Quem gostou mais das rimas do Riva e do AJS faz barulho. Uou! Quem gostou mais da rima do Walker do Peu faz barulho. Riva e AJS. Walker e Peu. Riva e AJS 1-0, tudo que vai. Volta! Nada está perdido, certo? Vai pra cima. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Não. Acompanha o beat que é do Soja Boy. Rima do meu mano, essa ideia te corrói. Na verdade você é um playboyzinho queimado a leite que tão toma Soja Boy. Você tá ligado, camarada, que eu chego aqui no free. Porque leite tem ADS e eu sou a destruição desse MC. É tipo ND, Naldinho, cê tá vivendo no estilo largatixa. Otário, ND Naldinho, parece o Drew vacilão. Faz um favor e larga a tixa. Olha só que engraçado. Mas olha só que engraçado, eu vou chegando nessa sessão. E é assim que a gente descobre os verdadeiros que tá te apunhando pelas costas, irmão. Por que que eu tenho que largar a tixa? Tá de olho na minha mina. O bagulho aqui é louco, o que é? Tá ferrando a minha filha.
faticha, mano. Tá ligado que isso freestyle aqui na faixa. Ô, oh, cê tá com o beat sendo uma milha dele? Calma, amigo, logo na frente cê pega a taxa. Ô, oh, vou fazendo free. Você se fudeu, olha nós, o carinha que mora ali. Rima, mano, sabe que você aqui é o escroto. Nossa, ele quer falar de taxa. Já pagou a taxa pra mandar acima dos outros? Ei, tio, você tá ligado? Pega esse ataque, porque eu falei de leite atacando. E pra mim, a Parmalat. Ai, Drew, na moral, cê é infeliz. Eu não quero aquela desgraça, é que eu sou amigo do Chris. Ó, mano, tá ligado, essa é favela. Larga a ticha mesmo, porque o seu irmão gosta dela. Mas olha só que engraçado, eu vou deixando pra você e eu vou mandando um papo aqui nessa sessão. Eu sou muito mais aqui, é só copo baixo. Então se você não pega, não desce pro underground, que o bagulho aqui é louco. Você vem, eu te proponho. É demanda, demanda, que você não tem demanda pros outros. Ele quer falar sobre golpe baixo, calma que é improvisação. Cê tá tentando pegar os leites das novinhas, calma aí, formigão. Deixa eu te explicar, é a destruição do MC. Já era, pro cê não vai constar. É isso, muito barulho pra esse round. Terceiro! Eu e a JS. Agora é puxado. Eu e a JS. A JS. Era isso que vocês queriam ver, né? Eu sei que é. O que vocês querem ver? Sangue! Solta o bicho. Vai. É quatro, tá, parceiro? Vai segurando. Naquela vibe, família. Naquela vibe. Uou! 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 Maldade, hein? Aí. Isso é batalha de MC, então coloca a mão pra cima. O que vocês querem ver? Rima! Batalha de MC, então coloca a mão pra cima. O que vocês querem ver? Rima! Ele disse que ia matar outro MC, a destruição do MC. Cê tá ligado? Essa é a revolta faca. Ele tá falando que a revolta pra matar MC sem ser revolta da chibata. Prata, que ele tá tentando parar o AJS. Só que quando rima aqui já é estouro. O beat tá voando, nós tamo nessa nice. Quando o preto rima do beat é voa, é estouro. Já foi, já foi. Aê, aê, ele falou destruição. Só que eu faço um free, destruição é Transformers. Então se transforme em MC. Até porque eu chego no ataque. Porque cê tá ligado, pega esse sotaque. Porque rimando é o atabaque. Cê toma refrigerante, então sou Optimus Sprite. Aê, cê perdeu, filhão. Rima boa obteve, não teve um pingo de construção. Ele fala pra transformar em MC. Tá ligado que isso daqui eu vou rimando em Vietnã. Transforme em MC, dê voz para os MC. Pra que todos os MC se revelem rico da laçã. The Voice é os MC, rima inteira. The Voice é os MC, pra você eles não virar cadeira. The Voice, cê entendeu? Então The Choice, porque com a morte você vai com sua The Voice. Eles não viram a cadeira, demorou, tranquilão. Eu tô virando rima em ouro pra não virar o camburão, irmão. Cê tá ligado? Essa daqui capota. Quem vira cambirão é escravo da rota. É escravo da rota, seu idiota. Cê tá vomitando, rima boa, o peu arrota. Até porque, meu mano, vai com bole-bole. Porque você é fã do bolinho, do rocambole. Para, ele fala de rocambole. Role, enrole, desenrole. Quando o quesito é freestyle, ele fala de rocambole. Desenrole os versos, pra que você não pare nas ruas de 8 Mile. Demorou, cê tá ligado, rima boa, o peu faz sem caô. Porque rima boa, você não troca. Eite é cigarro e rimando, cê é mal, bo, roca. Muito barulho pra esse round! Barulho pra quem gostou da rima do AJS! Barulho pra quem gostou das rimas do Peu! AJS! Peu! Mãos para o AJS, vamos só que eu vou contar, certo? Não, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 17, 18. 18 mãos para JS, guarda esse número. Mãos para o Peu! Satisfação aqui, mano. Mesma fita aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Meu mão! Satisfação, cachorro. Deu.